Caralho, não tem como acessar. É o que eu falei, cara. O menu atrapalha demais, mano. O problema não é usar o item na hora do combate. Se o menu fosse rápido, não mexesse, o menu some. Eu não sei qual item que eu tô selecionando. Tipo assim, eu tô aqui, ó, trocando com o cara, igual aconteceu ali. Aí eu preciso acessar o menu, ó. Dependendo do ângulo aqui, ó, a porra some, mano, ó. Tá vendo? Isso atrapalha demais. Os bichos em cima, isso fica assim, ó, ó, ó. Aí não dá, mano. Porra. Ó, o menu, cadê o menu? Tá vendo? O menu mais fica. Bugadão, velho. Ó, acessei o menu, cadê o menu? Olha lá como é que foi o menu. Foda, velho. Até pra acessar o menu demora até carregar, véio. Demora até carregar a porra do menu, mano. Tu aperta que ele carrega lá, lá, ó. Ó. Esse tempinho que ele carrega, ó. É o tempo de você tomar um dano, mano. Foda. Caralho, que susto, pô.
Over here. Looks like the mechanic was dragged away before he could finish fixing this. Strauss is dead, Ellie. I'm not sorry about that. So what happens now? I thought you needed Strauss to destroy the marker. Strauss couldn't lead us to the marker. He was running away from his guilt. What about you? I'm not running anymore. I know what I have to do. Well, this drill's a stroke of good luck, finally. Why don't you get up to the cab to try to get it started? I'll look for the other power cell. All right. Let's see what I can do from up here. A gente viu como é que mata o bicho, ó. Pra frente e pra trás. Pegando ele, ganhando. Porra, não vi esse, mano. Lá... Meu Deus. Olha o tanto de sangue que tirou de mim, mano. Ah, mano, vou dar restart no headphone, tio. Que isso? Caramba.
Ah, tá vendo? O inventário ele atrapalha. Atrapalha o inventário, cara. Tem hora que você se perde na batalha por causa do inventário mal programado. I think I've got it from up here. What? I didn't hear you. Nothing. Nothing. Caralho, meu irmão! Sabia que tinha que cair aqui em cima, mano. Aí, fechando aqui. Até o próximo vídeo. Esqueci de avaliar. Valeu. Estamos chegando ao final de mais um game no canal. Obrigado pela participação. Valeu.